Olá, boa tarde. Veja os destaques de hoje do Portal da Assembleia. O governo do estado divulga medidas restritivas para tentar conter o aumento de casos do novo coronavírus no Maranhão. A ocupação dos leitos nos hospitais públicos e particulares gerou alerta para as autoridades. O que dizem os profissionais de saúde sobre os sintomas após doses da vacina contra a Covid-19? A área do Distrito Industrial recebe núcleo da Defensoria Pública. Hoje à noite tem Esporte em Debate, que vai destacar as contratações de Moto e Sampaio de olho no Campeonato Brasileiro. E a arte urbana que vem transformando o cenário de concreto de São Luís. É agora no Portal da Assembleia. O governo do estado divulgou outras medidas como tentativa de conter o avanço da Covid-19 no Maranhão. A ocupação quase total dos leitos nas unidades de saúde públicas e particulares serviu de alerta para as autoridades. O Maranhão está se aproximando dos 300 mil casos confirmados de Covid-19. O boletim mais recente, divulgado pela Secretaria de Estado da Saúde, registra ainda 8.118 mortes. E como a doença está com tendência de crescimento em casos e mortes, o governo editou medidas na tentativa de conter o vírus e que estarão em vigor até o próximo dia 7 de junho. Entre elas, podem ser realizados eventos com até 100 pessoas. A realização dos eventos só pode ocorrer até as 23 horas. A administração pública estadual só pode funcionar com a capacidade de 50% do total. O mesmo acontece com igrejas. Supermercados, academias, salões, bares e restaurantes também só podem funcionar com 50% da capacidade. Com o aumento de casos, a rede hospitalar trabalha bem próximo da capacidade máxima no atendimento. Ainda de acordo com o boletim da Secretaria de Estado da Saúde, os leitos de UTI exclusivos para a Covid estão quase todos ocupados. Dos 269 leitos, 262 estão ocupados. Apenas 7 disponíveis, ficando assim em 97,40 a taxa de ocupação. Nas medidas anunciadas, o governador Flávio Dino observou ainda que pessoas de grupo de risco e vacinada poderão retornar ao trabalho após 30 dias, exceto gestantes. As medidas gerenciais intermediárias são adotadas por nós cotidianamente, mas é decisiva a colaboração de todos e todas, uma vez que, em se tratando de uma pandemia, não é possível ao governo do estado vencê-la sozinho. É preciso que haja essa união, esse engajamento, como temos tido. E agora, a partir de hoje, até a próxima semana, precisamos de mais engajamento, mais compreensão, mais união para a gente sair desse momento difícil. Sobre o funcionamento de alguns setores, permanece o que já estava em vigor. Por exemplo, comércio e indústria, o funcionamento é das 9 às 21 horas. Bar e restaurante pode funcionar até as 23 horas. E os supermercados podem funcionar das 6 à meia-noite. Morreu hoje em São Luís o empresário Zeca Belo, de 79 anos. Ele estava com câncer, foi infectado pela Covid-19 e teve uma parada cardíaca nesta madrugada. Zeca Belo foi presidente da Associação Comercial, presidente do Sindicato de Construção de Obras Rodoviárias e presidente do Conselho Deliberativo do Sebrae Maranhão. Em 2017, foi homenageado pela Assembleia Legislativa com a medalha Manuel Beckmann, maior honraria do Legislativo, por contribuir com o crescimento econômico do estado. A vacinação contra a Covid-19 segue avançando em São Luís. Hoje, pessoas com 53 e 54 anos, cadastradas na plataforma da Prefeitura, estão recebendo doses da Pfizer, AstraZeneca ou Coronavac. E tem gente relatando reações como febre e dor de cabeça. Mas, de acordo com os profissionais de saúde, isso não significa problema para quem está sendo imunizado. Seu Lobato já tomou as duas doses da vacina contra a Covid-19. Teve efeitos colaterais leves após tomar a Coronavac, mas a alegria de ficar imunizado foi bem maior do que as reações adversas da vacina. Foi uma pequena dor de cabeça, corpo meio febril e uma diarreia.
E quer dizer que, por isso, não deixe de se vacinar. Pior é a morte. Gostaria de fazer esse alerta a toda a população maranhense e nacional, se for o caso, para vir vacinar, que é melhor do que morrer. Graças a Deus, o sintoma passa muito mais rápido do que você imagina. 24 horas, já estava já sentindo pequeno sintomas, com 48 horas já estava livre já disso aí. Graças a Deus, estou aqui já vacinado, já graças ao nosso bom Deus. Natália também sentiu mal-estar após tomar a primeira dose da AstraZeneca. Nada grave. Os efeitos colaterais passaram e ela não verá a hora de tomar a segunda dose prevista para agosto. A gente sabe que a gente está vulnerável a sentir esses sintomas. Toda vacina, né, pode gerar esse tipo de reação. Mas o principal e o que todos nós queremos é estar imunizados desse vírus, não sentir mais essas complicações, sair desse risco. E com certeza a vacinação é o meio mais eficaz no momento. As vacinas contra a Covid-19 têm provocado efeitos colaterais nas pessoas, independentemente da idade. A maioria reclama de dores de cabeça e no corpo e febre baixa. Sintomas considerados normais pelos profissionais de saúde que atuam diretamente na vacinação contra a doença. É importante a gente relatar aqui que qualquer vacina ela tem, pode acontecer uma reação adversa, né? Então, no caso das vacinas contra a Covid, aqui a gente está trabalhando com a AstraZeneca, com a Coronavac e com a vacina Pfizer, né? Nesse caso, ela pode apresentar reações de caráter leve, moderado ou grave. Se o paciente, mesmo após a primeira dose, sentir alguma reação leve, é importante ficar em observação para saber se essa reação vai persistir ou não. Nesse caso, o paciente pode se deslocar em qualquer unidade de saúde básica ou até mesmo aqui no Multicenter Sebrae. Aqui, se o paciente procurar, a gente tem uma equipe de notificação que vai notificar a reação adversa. Isso é muito importante. Monique também sentiu sintomas após tomar a vacina. Procurou atendimento médico por isso. Eu tive sintomas colaterais, eu tive muita dor no corpo, tive calafrios, tive muita dor de cabeça e muita fraqueza. E eu ainda não tive Covid. E foi necessário ter ido ir ao médico para poder tomar medicação na veia para as dores e tomar soro para amenizar os efeitos colaterais. A orientação da Secretaria Municipal de Saúde de São Luís é que ninguém deixe de tomar a segunda dose e que em casos de reações adversas mais graves, a pessoa procure atendimento de emergência para ser monitorada. É importante que mesmo o paciente tendo uma reação leve, uma dor de cabeça, uma febre, que são as reações mais prevalentes, mais comuns, essa reação acontece de maneira bem momentânea, né? No caso, 24 horas após a vacina. E ainda assim é importante que o paciente faça a segunda dose, porque o fabricante ele só atesta a eficácia que ele promete, né, com a primeira e a segunda dose sendo feitas em cada pessoa. No Maranhão, 7.789 pessoas já morreram por conta da Covid-19, segundo dados da Secretaria Estadual de Saúde. Mas ainda não há dados comprovados de que alguém tenha morrido por conta de sintomas ou efeitos colaterais provocados por uma vacina contra a doença. Isso comprova que as chances de contrair a Covid e morrer por conta dela ainda são infinitamente maiores do que tomar a vacina e morrer por um possível efeito ou sintoma provocado pelo imunizante. O risco no Brasil de se expor ao vírus da Covid-19, contrair a doença e morrer da doença, é infinitamente maior do que tomar uma vacina e morrer por conta de um evento adverso dessa vacina. Então, não é o que a gente está vendo. Então, como a gente tem poucas pessoas ainda vacinadas, poucas vacinas disponíveis, as pessoas que estão sendo vacinadas são privilegiadas e precisam aproveitar essa oportunidade de se vacinar, tomar as duas doses da vacina. A pessoa em geral só vai ficar protegida depois de um mês da segunda dose da vacina. E enquanto a gente não tiver pelo menos 70% da população vacinada, é muito importante que a gente continue com todas as medidas: distanciamento social, uso de máscara, evitar locais fechados e evitar aglomerações.
Seu Edson já ouviu falar dos possíveis efeitos colaterais provocados pelas vacinas, mas ele quer mesmo é não sentir os sintomas da Covid-19, porque essa sim, ele sabe que está comprovado que mata. Não, já ouvi falar, mas eu meio com medo não. O importante é se vacinar, né? Ficar protegido. A área do Distrito Industrial em São Luís recebeu um núcleo da Defensoria Pública. A implantação do espaço contou com a mão de obra de internos do sistema prisional maranhense. A Defensoria Pública foi instalada neste mês na zona rural de São Luís, na BR-135, no Tibiri, na área do Distrito Industrial. Fabricado por internos do sistema prisional maranhense, o espaço foi construído com uso de container, estrutura modular metálica, e possui placas solares, o que garante a preservação do meio ambiente, autossuficiência em energia elétrica e redução de custos em até 60%, em comparação a uma estrutura convencional. O deputado Duarte Júnior destinou uma emenda parlamentar no valor de R$ 390 mil reais para garantir a construção do núcleo da zona rural. Nós destinamos a emenda parlamentar para financiar toda essa obra, para garantir que a Defensoria Pública tivesse um ponto de atendimento presencial aqui na zona rural. Esse núcleo tem toda uma função social de fazer com que as pessoas da zona rural de São Luís possam ser vistas, lembradas e ter acesso ao que é seu por direito. Isso não é favor, isso é garantir o cumprimento da lei e fazer com que o povo da zona rural seja respeitado. A Zona Rural 2 de São Luís é composta por mais de 90 bairros com mais de 100 mil habitantes. O acesso aos serviços públicos e à justiça era uma das maiores dificuldades de quem mora na região. O núcleo conta com 89 metros quadrados, acessibilidade, ar-condicionado, computadores e toda a mobília necessária para atender às demandas dessa região de São Luís. Espero que a Defensoria Pública fique cada vez mais próximo da população aqui da zona rural, mais de 72 mil pessoas, 80 comunidades. Então é assim que a gente consegue buscar uma sociedade mais justa, mais solidária, com instrumentos de acesso a direitos robustos, próximo da população. E veja no próximo bloco, contratações de Sampaio e Moto para a disputa do Campeonato Brasileiro é um dos assuntos em destaque do Esporte em Debate de hoje à noite. E veja também a arte urbana que está transformando o cenário cinza da cidade maranhense. A gente volta já. Hoje à noite tem Esporte em Debate, que vai destacar as contratações de Moto e Sampaio para o Campeonato Brasileiro. Gregório Dantas dá o recado. Olá, amiga, amigo da TV Assembleia, eu sou o Gregório Dantas e estarei com vocês hoje trazendo os destaques do esporte, ao lado do Juraci Filho, no Esporte em Debate, às 8 horas da noite, aqui na TV Assembleia. E o destaque fica por conta das contratações de Sampaio, Moto, Juventude e Imperatriz, visando a disputa do Campeonato Brasileiro. Não perca! Termina hoje o prazo para a entrega da declaração do Imposto de Renda à Pessoa Física 2021. Para quem ainda não conseguiu juntar a documentação necessária, a Receita Federal sugere entregar o material incompleto e depois o contribuinte realizar uma declaração retificadora. Quem perder o prazo vai ter que pagar multa de no mínimo R$ 165,74 e máximo de 20% do imposto devido. O cinza dos muros de concreto vem tomando cores com intervenções artísticas que estão sendo feitas em alguns cantos de São Luís. A iniciativa de vários artistas dá uma cara nova e acaba fazendo com que a gente tenha um olhar diferente para a nossa cidade. São Luís é uma bela cidade. Casarões coloniais de inspiração portuguesa formam um dos conjuntos arquitetônicos mais bonitos da América Latina. Mas o tempo que faz história transforma. O crescimento desordenado da cidade, o trânsito, a pressa alteram tudo. E a paisagem urbana ganha um visual que costuma desagradar os olhos de quem enxerga apenas o caos. Ainda bem que existe a arte. Música.
Por meio de intervenções positivas, aos poucos a arte vem substituindo o cinza dos muros de concreto pelas cores do grafite em bairros da cidade. O projeto Rua e Raiz é uma das iniciativas que dão cara nova à capital maranhense e aproveita para conscientizar a todos sobre segurança. A Rua e Raiz ela surgiu, né, através de uma conexão entre artistas, né? E acabou se tornando uma rede de produção cultural. E dentro, a partir dessas conexões, surgiram diversas iniciativas, né, diversos projetos nessa área de cultura urbana. E uma dessas iniciativas é o projeto Arte Energia, né, que é um projeto de grafite, né, que a gente tenta passar para a população dicas de segurança com energia elétrica e conscientizar ela sobre o risco, né, sobre diversas situações. Hoje, a Rua e Raiz ela tem esse leque bem amplo, né, e trabalha tanto nesse segmento cultural, mas ela está transcendendo isso pela proporção que vem no crescimento. A gente está trabalhando também na área de esporte e em inúmeras outras iniciativas. Isso, a arte transcende, faz a ponte entre o passado e o presente, comunicando a todos que é preciso valorizar as paisagens e os artistas da cidade. O Gil Leros, grafiteiro maranhense, percebeu desde cedo o poder da arte. A marca, que identifica o trabalho do ex-arquiteto, é inspirada na cultura de São Luís. O grafiteiro, na verdade, aqui no Brasil, até lá fora também, mas aqui no Brasil isso é bem marcante, que é os grafiteiros ali da década de 90, e que foi já uma galera que eu já peguei, que eu acabei me inspirando, eles têm muito essa coisa da identidade plástica, sabe? Que é o seu estilo próprio. E eu acabei desenvolvendo meu estilo aqui em São Luís, e como as manifestações culturais aqui são muito ricas, então as cores são muito intensas e eu acabei absorvendo vários elementos, como as cores, como as formas onduladas, entendeu? Me inspirando ali no lombo do boi, nas miçangas, na própria pichação da cidade de São Luís, que é completamente diferente do resto do Brasil. A arte urbana de Gil Leros está espalhada em escadarias, pilares e muros de São Luís. Já se tornou parte do patrimônio ludovicense. Esse amor pela cidade fez nascer um novo projeto que homenageia a cultura local. O projeto Amo, Poeta e Cantador busca reconhecer o talento de personalidades que fazem a história do Bumba Meu Boi no Maranhão. Além de São Luís, Murais da Memória também será executado em mais 5 cidades maranhenses. O município de Axixá é a próxima parada. O próximo cantador vai ser o Francisco Naiva, que é o fundador do Boi de Axixá. E vai ser realizado em um mural que foi construído só para esse rosto lá na sede do Boi de Axixá, que é a entrada da cidade de Axixá. Quem pega a estrada para ir para Morros, para ir para Barreirinhas, vai ter um contato direto ali com a margem e com o espaço cultural que se tem ali do museu do Boi de Axixá. Na praia, outro tipo de intervenção humana também tem alterado a paisagem litorânea de São Luís. O Lundes, esse artista do mar e da vida, decidiu usar o talento que tem para produzir telas na areia e tem chamado a atenção de quem passa. Isso é muito bom. Quando essas intervenções elas são favoráveis, né? Porque às vezes a gente encontra intervenções que agride. E isso agride a paisagem, né? Agride o meio ambiente. Quando a gente encontra uma dessa aí, como uma obra dessa aqui, né? Inclusive é uma obra não perene, né? A onda vem, vai levar, vai desmanchar, vai ficar tudo que é. É uma intervenção mais provisória. Quer dizer, não interfere com o tempo, né? Não interfere na paisagem, né? Com a ajuda de uma enxada, o Lundes faz mandalas, corações e escreve mensagens de amor. O estilo usado pelo artista chama-se Land Art. A ideia também é conscientizar a todos sobre os cuidados com o meio ambiente. O Land Art ele é um movimento artístico muito bonito, que ele vem trazer essa visão de que a arte não está só no museu, a arte tem que estar fora do museu também e acessível para qualquer pessoa, independente de classe, cor, gênero. O Land Art também vem com uma visão de sustentabilidade. Ele vem trazer isso de que o ambiente não é só um simples ambiente que a gente não tem que valorizar.
a arte traz essa ideia de valorização do ambiente local. Grafites, desenhos na areia, murais, obras de arte que mudam a paisagem e mudam o modo de ver a cidade. Um alívio para quem vive a rotina do caos urbano e um presente visual para as nossas vidas. O portal da Assembleia fica por aqui. Para rever as reportagens de hoje, acesse o site al.ma.leg.br/tv. Ótima tarde para você!